do campeão nacional Cavalo Marcha Picada, é Encantado do Vale da Alegria. Criação, exposição de Eduardo Rogério de Araújo Mendes, Aras, Vale da Alegria, Teresina, Piauí. Filho de poderoso da Pedra Verde, na glória com os dois S. Do campeão nacional Cavalo Marcha Picada, é Encantado do Vale da Alegria. Criação, exposição de Eduardo Rogério de Araújo Mendes, Aras, Vale da Alegria, Teresina, Piauí. Filho de poderoso da Pedra Verde, na glória com os dois S.